Olá, meu nome é Arielle, eu sou psicóloga, sou mestre e doutora em psicologia. Pensei um tanto a respeito do que é que eu poderia vir aqui falar, pensei em vir aqui falar a respeito de violência contra a mulher, pensei em vir falar a respeito de objetificação feminina, pensei em falar a respeito de competição entre mulheres, a importância do feminismo na minha vida, uma série de temas passaram na minha cabeça. E daí a gente foi acometido com a notícia da morte de Marielle. E um assunto que já me era muito caro acabou vindo à tona. E eu parei para pensar muito a respeito disso nessas últimas horas, né? Nessas últimas 48 horas, principalmente, que é a participação da mulher na política brasileira. Ou acho que eu poderia dizer a não participação da mulher na política brasileira. E daí eu pensei que o meu vídeo poderia ser, na verdade, um convite à reflexão, sobre a necessidade de a gente, enquanto mulher, enquanto categoria, começar a se organizar um pouco mais e ocupar esses espaços que hoje são invariavelmente ocupados por homens brancos, de classe média, de classe alta, que não têm o menor interesse em defender as pautas que são importantes para nós. Existem dados que mostram que menos de 10% ou em torno de 10% dos deputados são mulheres. Se eu não me engano, em 2016, 12%, 12 a 15% das prefeituras foram lideradas por mulheres. A política é, ainda, um espaço masculino. E isso tem muito a ver com uma sociedade extremamente machista, uma cultura extremamente machista que nos ensina que, enquanto mulheres, o nosso lugar é outro. Cabe a nós acatar decisões, porque, afinal de contas, a gente não sabe o que é melhor pra gente. Porque, afinal de contas, o espaço público não nos pertence. E isso se reflete de maneira muito clara na política. O problema é, se você não tem mulheres nesses lugares onde as decisões são tomadas, a gente também não tem a garantia de que as pautas que nos interessam vão ser cobertas, de que os nossos direitos vão ser garantidos. Então, acho que a minha contribuição pequenininha, na verdade, era, como eu disse, um convite. Um convite para que você, mulher, assim como eu, de que você comece a se envolver um pouco mais, de que não tenha medo de frequentar esse lugar, esses lugares políticos. Política é importante, porque se a gente não, se a gente, para fazer mudança, a gente precisa estar nesses lugares. Por Marielle, por outras tantas Marielles, vamos fazer política. Vamos ocupar espaços públicos, vamos frequentar esses espaços e vamos tentar garantir que a gente tenha representantes que de fato nos representem. Acho que é isso.